Opa, e aí galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Emi, e bom, nessa semana nós não tivemos mais um snapshot referente aí às atualizações do Minecraft, porém o Minecraft sofreu uma atualização para a versão 1.4.3, que foi basicamente correção de inúmeros bugs aí dentro do jogo. Então eu separei aqui algumas dessas modificações que serão implementadas na semana que vem. Os 5 bugs mais estranhos da versão 1.4.2. Em quinto lugar, o bug do score. Imagina você jogando naquele seu mundo que você já tem há mais de 6 meses, que você conseguiu chegar num level muito alto, e ainda por cima você vai tentar matar um novo boss, mas acidentalmente você morre, e o que acontece? Você simplesmente não conseguiu nenhum score, e foi tudo um fracasso. Isso é o que fez muita gente reclamar e querer se suicidar nos fóruns de Minecraft. Em quarto lugar, o peão da casa própria. Começa a rodar, não para, pode começar a rodar, e vai rodando, não para de rodar, e fica com a cama na mão. Pega uma cama, coloque na sua mão, vai rodando, cama na hotbar. O que acontece? Quando você tá rodando e você coloca uma cama no chão com o botão direito do mouse, ela vai sair bugada. Reparem que a cama ela fica com formato de L ou um V ou alguma coisa do tipo. Entendeu? Isso é muito interessante aí, um bug muito engraçado, que só acontece se você estiver com um movimento de rotação. A gente também pode fazer o seguinte, aperte o botão direito do mouse para colocar a cama e ao mesmo tempo a drop. Você vai conseguir fazer um bloco estranho, ou uma pokebola, ou a metade de uma cama. E em terceiro lugar, Quadrepoint Deluxe. Faça o seguinte, vá e crie um novo mundo. O nome do mundo você coloca Quadrepoint Deluxe. Depois disso, o que você faz? Você copia lá essa palavra estranha aí, de sei lá qual linguagem que é isso, e já coloca também um seed com o mesmo nome. O que acontece? O mundo não vai ser gerado, ele simplesmente vai ficar travado nessa tela. Eu só quero entender como que alguém descobriu esse bug, como que descobriram que essa palavra bugava a geração de mundos. Em segundo lugar, biomas. Tá bom, agora imagina uma pirâmide sendo gerada no meio do oceano, ou então uma construção da selva sendo gerada no ambiente de neve ou de deserto. Enfim, este é o bug, algumas construções estavam sendo geradas em biomas totalmente diferentes. Mas sabe, até que seria uma boa ideia. E em primeiríssimo lugar, sonar do morcego. Isso não é exatamente um bug, mas é uma coisa muito interessante que aconteceu dentro do jogo. Acredite ou não, algumas pessoas estavam reclamando e reportando para Mojang dizendo que o som do morcego estava causando dor de cabeça e às vezes tontura. Isso mesmo que você ouviu, causando dor de cabeça e tontura. Isso devido à alta frequência de cada um dos sons do morcego. Por isso, alguns jogadores tiveram que reduzir o som do jogo quando entravam dentro de uma caverna. Mas e você? Conseguiu encontrar algum bug estranho no Minecraft? Não esqueça de escrever aí embaixo nos comentários.